Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Publicidade Fácil. E hoje é uma dica rapidinha, uma paradinha bem tranquilo para a gente que me ajuda muito quando eu estou trabalhando no CorelDRAW e preciso fazer um efeito que lá no Photoshop é conhecido como chanfro e entalhe. É claro que no Photoshop tem toda a sua estrutura que fica melhor, mas aqui no CorelDRAW eu gosto de fazer porque eu faço de uma maneira rápida, e o mais importante, eu controlo esse chanfro e entalhe à minha maneira. Então eu gosto de fazer, enfim, já é um costume que eu tenho. Então, como eu faço aqui para ele ficar, só para quem não conhece esse efeito, ele fica um pouco, como é que eu vou dizer? Ele se sobressai. É aquele efeito que fica um pouco 3D. Aqui o nosso número, né? Que no meu caso aqui é um número, mas pode ser uma letra ou qualquer coisa. Beleza? Então, para a gente começar, a gente precisa. O amarelo você vai ver que ele não vai dar tanto efeito, mas ele também dá um efeito. Você tem cores, por exemplo, como vermelho, como algumas cores que ficam melhor o efeito. Mas eu não vou enrolar muito, não, eu vou fazer, tá? Primeira coisa, eu pego esse 180 aqui, esse 1,80, né? 180, não, 1,80 e duplico. Dupliquei, então ele está duplicado, beleza? E o que eu faço? Eu chego ele um pouquinho para o lado aqui, pinto ele de preto, ó, deixa eu ver aqui. Ótimo, ótimo. Chega esse aqui para frente, tá? Beleza? E vê se é isso que você quer. Essa parte aqui, ela vai ficar internalizada, então ela vai ficar mais ou menos assim. Show de bola, é isso que eu quero. Duplico essa parte e faço a mesma coisa, só que um pouco para fora aqui, ó, agora. Só que com branco. Ela fica nesse formato. Eu gostei do formato, para mim está ótimo. Se você quiser, você pode deixar até um pouco mais curto, porque o que a gente vai fazer agora é cortar e dar um efeito nela que pode ser que ele aumente um pouco. Vamos fazer isso. Primeiro, eu seleciono 1,80 amarelo, tá? Aperto o Shift e seleciono o branco, tá? Pode selecionar o preto também, mas ele não vai cortar os dois, ele vai cortar só o preto, ó. Aí, nem foi. Calma. Primeiramente, o que eu tenho que fazer para ele cortar? Para ele fazer a interseção, eu converto em curva o branco. Converti o branco em curva. Tá? Você pode converter todos, mas eu converto o branco. Depois você vai ter que converter os outros. E faz isso. Interseção aqui, ele cortou, o branco vai ficar assim. Certo? Beleza. Vamos fazer a mesma coisa com o preto. Você pode até converter o amarelo. Errei. Converte o amarelo, clica com o botão direito, converteu em curvas o amarelo. Que aí ele corta o preto e o preto já automaticamente já fica em curva. Ó, já está em curva o preto. Beleza? Foi isso que nós fizemos. Então, se eu tirar o amarelo, só para vocês terem noção, ele vai ficar assim, tranquilo? Já é um efeito que vocês podem usar em alguma coisa. E agora o que a gente vai fazer é internalizar, ou seja, clica nos dois e ordena para frente. Agora a gente vai pegar o preto, tá? Vamos diminuir um pouquinho e vamos colocar ele para dentro aqui, ó, como ele vai ficar. Só que aí, como a gente vai ter que acertar manualmente a maneira que ele vai ficar. Então a gente acerta o preto aqui, tá? O preto você pode deixar bem coladinho na parte de dentro. Beleza? E aí, ó, como você vai fazer aqui, ó? Pega a ferramenta de forma e vai ajustando aqui, ó. Ó, seleciona aqui. Aí vocês ajustam com a ferramenta de forma manualmente aqui, mais ou menos. Tá? Ótimo, aqui para mim ficou bom. Beleza? Aqui, eu vou separar só esse par de trás, só para ele ficar mais baixo. Show de bola. Vou selecionar todo o 8 aqui, ó. Vou ajustar mais ou menos. Não precisa ser perfeito, não. Aqui ele funciona com mais ou menos, ó. Show de bola. E faço a mesma coisa aqui com o zero. Você tem que selecionar todos os pontos do zero. Não. Seleciona todos os pontos do zero aqui, todos, sem exceção. Pega em um ponto qualquer e puxa ele. Aí vocês arrumam aqui. Ele ficou assim. Beleza? Show de bola. E a gente vai fazer a mesma coisa com o branco.
Ordena para frente. Ah, já está ordenado para frente. A gente só vai chegar aqui. O branco, ele vai ser um pouco mais espaçado. Vocês podem simplesmente jogar aqui, ó, mas é bom que ele fique um pouquinho mais internalizado, ó. Isso aí. Pode abaixar um pouquinho. Ficou ótimo. O que a gente vai fazer agora com eles é colocar dentro do Power Flip, tá? Os dois. Pronto. Ele já ficou assim, ó. Olha como é que ele já ficou. Ele já ficou assim. Leandro, tá esquisito, cara. Não tá legal não. Certo. Mas é agora que a gente vai aplicar o efeito. Beleza? Vamos aplicar. Vocês vão entrar lá no Power Flip, clicando duas vezes aqui, ó. E vamos pegar o preto aqui, ó. Converter em bitmap. Convertemos. E agora a gente vai vir aqui em desfocagem. Desfocagem gaussiana. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Aqui ele já tem, ó, o relevo, ó. Ele já tem o relevo. Vamos ver como funciona. Bom, eu não vou perder tempo, não. Depois eu vejo. Mas não é igual, não, tá? Mas vamos lá. Então, aqui eu transformei em bitmap. E em vez de esse efeito aqui que fica diferente, eu vou em desfocar e desfocagem gaussiana. Beleza, olha só. Aí vocês desfocam o tanto que eu quiser. O preto eu sugiro que deixe menos desfocado do que o branco. O branco ele vai desfocar legal. Ó, tá vendo como ficou? Já aparece o efeito. A questão vai ser depois, a aplicação depois que vai fazer a diferença. Mas vamos lá. Vamos entrar de novo aqui. Não, saiu aqui. Agora o branco. Então vamos lá. Converter em bitmaps. Legal. O branco ele vai ser um pouco maior. A desfocagem dele você vai deixar um pouco maior. Ah, Leandro, mas eu quero deixar assim, forte. Não tem problema. Pode deixar. Olha só a diferença. O que vai fazer diferença mesmo, de verdade, vai ser agora. Porque a gente precisa aplicar um efeito. Eu vou até tirar ele um pouco, Ctrl X. Vou até tirar, vou deixar ele aqui fora para eu analisar. Porque a gente vai aplicar. É o efeito aqui, ó. É isso que vai fazer a diferença. Mas como a gente aplica isso? Aqui está no normal. Se a gente apertar multiplicar, o preto fica legal, mas o branco não. Então o que que você tem que fazer? Voltar. O branco, você vai deixar ele no normal e vai equilibrar essa cor manualmente. Aqui, ó, transparência, ele vai ficar normal e você equilibra manualmente aqui a cor, ó, o branco. Ah, gostei assim, ó. E aí a gente pode acertar ele, ó. Um pouquinho mais para beirada. Errei, coloquei o preto. Aqui, ó. Pronto. E aí a gente já põe ele dentro do Power Clip, ó. Olha aqui, ó. Olha como ficou bem legal. Eu vou clarear ele um pouquinho mais. O preto. Deixa eu desenhar ele melhor aqui e vou clarear ele um pouco. O preto vocês podem, por exemplo, colocar efeito de iluminação, ó. Ele fica um pouco mais alaranjado, ó. Ele pode ficar um pouco mais forte o preto. Vai vendo outro efeito, ó, multiplicar. Diferença não muda. Subtrair. Aqui, ó, subtrair ele fica mais com o efeito que eu falei. Essa parte de fora aqui, ele não vai aparecer. Então, vocês podem colocar o subtrair, ó, diminuir um pouco, ó. O que vocês podem fazer também? Agora que vocês já transformaram, converte em bitmap de novo. Vamos ver como vai ficar. Ah, não, não, eu já tinha transformado ele antes, né? Põe dentro de Power Clip. Olha só a diferença, ó. O branco, para mim, vamos tirar o branco para a gente testar o efeito de iluminação no branco. Eu não sei se funciona. Ctrl X, tirei do Power Clip, coloquei aqui. Deixa eu ver se funciona o efeito iluminação no branco. Eu acho que sim. Não funcionou. Subtrair. Não, o adicional acho que funciona. O adicional ele fica mais interessante nesse caso. Mas aqui a gente precisa diminuir bem. Ó.
Olha como ficou o efeito que a gente propôs. Cara, isso aqui fica perfeito, ó. Vocês podem pegar e agora colocar dentro do PowerClip, mas fica perfeito. Beleza, gente? Olha aqui. Então, essa é a proposta que a gente está mostrando para vocês. Aí vocês podem controlar aqui. Ah, Leandro, eu quero abaixar um pouco mais aqui, ó, porque aqui ficou muito fora, tá vendo? O 8 aqui, ó. Deixa eu copiar isso. Não, não é isso que eu quero, não. Quero o outro. Então, passo o branco para trás, ordeno o branco para trás e ponho o preto aqui, ó, o preto. Um pouquinho fora. E o que for ficando fora, gente, vocês podem depois aqui, ó, controlar, ó, estica um pouco. Isso aqui é uma imagem, tá? Isso aqui é uma imagem, ó. Como isso aqui é uma imagem, a gente tem um pouquinho de controle esticando mesmo, não tem muita coisa não, ó. Tá vendo? Aí aqui ficou um pouco fora, aí vocês organizam aqui, ó. É isso aí, ó. Ó, bem organizadinha. Ótimo, ótimo, ótimo. Beleza? E depois é questão de ajuste. Mas a proposta tá aí para vocês e tá muito legalzinha mesmo. Beleza, gente? Então tá aí. Espero que vocês tenham gostado. Vocês podem usar isso em qualquer coisa. Valeu? Grande abraço e fui!